Só vou ter que ligar o negócio ali. Hoje a gente vai passar 99 noites na floresta sem fogueira. Pera aí, o quê? Não é loucura. Mas é muito legal. Bora ver. Legal, eu não sei. Mas, tipo, já tô aqui. E eu não vou pegar madeira, não preciso, né? Só posso usar a bancada de trabalho, na verdade. É uma loucura quem faz isso. Já consegui um pé de coelho. E caso a gente ficar com fome, vai ter que comer carne crua, assim. Mas, tipo, como que eu vou evoluir a fogueira para expandir o mapa? Eu posso evoluir a fogueira, mas, tipo, depois de evoluir a fogueira, eu só posso usar madeira de dia. De noite eu não posso, de jeito nenhum, pegar madeira para fogueira. Então quer dizer que a fogueira, se a fogueira apagar, eu vou morrer? Não. Isso que vocês vão descobrir até o final. Bora lá já pegar madeira. Olha um carvão aqui. Assim eu vou expandir a primeira vez na fogueira. E agora que ela tá no level 2 no máximo. No máximo. Parece que sim. Vou ter que... Posso evoluir enquanto tá de dia. Não posso mexer à noite. E eu não... Se eu mexer e parar, eu não vou poder pôr de noite. Quer dizer, eu só posso evoluir uma vez em 3 dias. Pra ficar difícil. Então quer dizer que daqui 3 dias eu vou poder evoluir a fogueira. Nossa, eita lá, fogueira. Deu ruim. E eu sei como eu vou sobreviver. Primeiro vou pegar os ferros. Eu vou precisar de 6 ferros. Peraí, cadê meu pé de coelho? Deve estar na fogueira, tudo bem. Para de girar ferro. Eu vou precisar também de uma pele de lobo. Por quê? Porque amanhã vai vir um vendedor. Por isso. Agora eu vou abrir o baú e ver um saco bom. Muito bom. Que legal. Falta, eu acho que pelas minhas contas, uns 3 ferros. Ou eu nem lembro quantos ferros eu tô aqui no inventário. No negócio aqui. Eu acho que eu tô... Será que 4 ou 5, né? Deve ser 5, porque eu acho que até agora eu só peguei metal. Ele só observa a gente no primeiro dia. Tanto faz. Sai daqui, filho. Feioso. Mas que feioso! Mata esse lobo, mata. Toma. Consegui a pele de lobo dele. Beleza, ótimo. Agora falta, sabe... eu posso pegar aquela carne, porque quando eu ficar com fome eu vou precisar. Mas de jeito nenhum eu não posso usar a fogueira para esquentar a comida. Eu tenho que comer carne crua. Então, por isso mesmo eu preciso de mais... Nem lembro quantos ferros. Eu acho que era 1, 2, tanto faz. Sai daqui, lobo. Eu não preciso mais de você. Eu só quero ferro. Ferro. Metal, ou seja, metal. Tudo que vai na máquina. Parafuso, nananã. Eu vou ver se eu consigo mais. Para o primeiro dia ser bom. Consegui mais um. E agora sim eu posso voltar em paz da fogueira e pegar minhas coisas boas. Ai, como que eu vou sobreviver 3 dias com a fogueira apagada? Vai ser difícil, mas eu dou jeito. Eu tenho um jeito especial. Cadê meu pé de coelho? Ah, tá aqui. Dá bem que tá aqui. Dá bem, do jeito que eu deixei. Saco bom. Ah, já tenho. Que burrice. Eu não acredito que eu fiz isso, gente. Eu comprei um saco bom, mas eu já tinha um saco bom. Ah, caramba, fui burro demais. Tanto faz.
Ah, agora eu tenho que pegar madeira. Tanto faz, a fogueira tá quase sendo extinta. Esse é o objetivo, sobreviver sem a fogueira. Aí eu preciso pegar madeira rápido. Eu nem sei que horas são agora. 5 madeiras não vai dar. Vai ter que ser... 5. É, verdade. Vai ter que ser 5 madeiras. Depois vou ter que fazer cama, salvar a criança ainda. Salvar criança! Salvar criança, sei lá o que. Isso e... Falta um! Misericórdia. A fogueira tá quase sendo extinta. Ai, que medo! Falta um ferro. Ai, que medo. Tô com fome. Será que eu vou conseguir? Um ferro perfeito. A fogueira tá sendo extinta. Eu espero que não fique de noite. Porque senão eu tô com certeza lascado. Carne crua, que é a minha comida, gente, é carne crua. Eu não tô brincando. Agora compra mais um desse. E o meu objetivo é fazer uma cabaninha. Ah não, eu fiz errado. Tô lascado. E agora? Quem poderá me defender? Ninguém. Eu tenho que tentar sobreviver com a barraca do jeito errado. Tá ficando de noite. Que perigoso! Eu não posso fazer nada, gente. Eu acho que eu vou morrer. Se eu morrer, eu posso reiniciar e fazer tudo de novo. O que não é muito legal, pra falar a verdade. Vixe. Ficou de noite. Eu tô lascado. Tamo lascado. Eu tô com fome. Eu só quero que essa noite acabe logo. Ai, que medo. Eu vou ter que ficar com fome. Não dá pra comer ralo. Não dá pra comer ralo. Tomara que esse tempo passe logo. Graças a Deus. Sério que eu sobrevivi uma noite sem a fogueira. E é isso que vocês vão ver no vídeo. Carne crua é a minha comida. Posso comer frutas também. Isso é muito insano. Lobo cru come carne crua, mais carne crua, carne crua. E agora eu vou atrás de metal, porque a minha base não ficou muito boa. Eu preciso também de um relógio e de uma cama. E além disso, eu preciso de mais um cômodo na minha casa, porque eu estraguei.
Porque eu estraguei a casa. E por causa do relógio. O relógio é muito importante. Dessa vez vou pegar algumas carnes, porque vai que eu fico com fome na hora. Ah, não! Por essa eu não esperava. Por essa eu não esperava. O lobo maldito chegou nas minhas costas. Eu odeio esse lobo. Vou ter que fazer tudo de novo. Tudo de novo por culpa do maldito, do lazarento desse lobo. Eu odeio esse lobo. Odeio o lobo. Odeio o lobo. Ela pega já carne crua pra quando eu estiver passando fome. Ou tanto faz. Com essa carne crua aqui perto da fogueira. E eu tenho que correr contra o tempo. Tenho que fazer tudo ao mesmo tempo. Por quê? Porque só eu tô aqui. Por isso. Porque só tem eu aqui no jogo. É bem facinho até evoluir. O ruim é que eu só posso evoluir pouquinho. Expandiu pro level 2. Tá bom. Fazer o quê? Acabou meu negócio. Mas, tipo, agora. Mas, tipo, agora. Ixi! Tem muito lobo lá. Não vou lá não. Sou nem eu. Vou atrás dos meus ferros que eu ganho mais. Dos meus metal. Um metalzinho pra mim. Muito bom. O bioma da cabra já tá aqui de novo aparecendo. Aparecendo de novo essa cabra safada. Mas o metal tá bom pra mim. Ah, eu preciso conseguir o pé de coelho e maldita pele de lobo. Já vou indo atrás. Olha quanto metal que eu tô achando. Eu vou fazer uma mina de ouro com isso daqui. E eu tinha visto um monte de madeira jogado no chão. Deveria ter pegado. Seria útil. É porque eu tô com um saco meio que pequeno, sabe? Eu não quis acabar com o meu saco. E aproveitar que ainda não escureceu e jogar meu cavalo. Não posso evoluir mais. Preciso de madeira, um pé de coelho e uma pele de lobo. Pé de lobo com pé de coelho concluído. Barulho de cervo, barulho de cervo. Vou me espiando, me bisbilhotando. Invasão de privacidade, isso sim. Traca torta, bicho chato. Pé de coelho. Ixi, vixe, gastei no negócio errado. Gastei na armadilha de lobo. Isso é pra quando eu for salvar a criança. Vixe, vixe, lasqueira. Eita, lasqueira. Nossa, eu não acredito que eu fiz uma burrice dessas. Você fez. Eu não tô acreditando. E agora o que eu vou fazer?
Não tem nenhum metal por aí? Por aqui? Tem mais um aqui. E hoje, se eu não conseguir arrumar um telhado, eu vou ficar sem casa. Como que eu vou sobreviver sem nenhum lugar pra ir? Aí é brincadeira. Dia 2. Eu tenho que achar metal. Até tô nem aí pro vendedor. O vendedor volta, mas a minha vida não volta. Que raiva, lobo chato! Sai daqui, meu filho! Tô vendo que tem um metal ali, mas qualquer coisa, qualquer contato com aquele lobo já era. Já era. Vou ter que usar o meu bandeja agora sim. Vem pra cima! Misericórdia! 2 não dá certo não. Que raiva! De cantinho. De cantinho. Corre! Consegui sair de lá. Vivo! Ou talvez não. Ah, finalmente. Eu consegui 6 ferros. Eu acho que ainda não é o suficiente. Ou será que é? Eita, mais um. Mais um. Eu precisava disso. Agora é um milagre acontecer. Carne crua, não tem jeito. E tipo, um pezinho de coelho, é lógico. Agora que eu tenho um saco bom, eu vou fazer minha fortaleza. Impenetrável. Eu consegui mais metal do que eu pensei que eu ia conseguir. Que é isso? Eu tô com fome, a fogueira tá quase sendo extinta. Tô nem aí, esse é o foco. Eu vou ficar com fome à noite. Corre pra cabana. Doze por cento ainda dá. Ainda dá tempo de pegar alguma coisa. Nove por cento. Tanto faz. Meu nome é Areia, tô nem aí. Pera aí, eu tô aí sim, tô nem aí. Meu nome é Areia, tô nem aí. 4% da fogueira. 3% da fogueira. Misericórdia. Quer um coberto? Aí ficou de dia. Olha. Ficou de dia no momento certo. Não.
E agora sim eu peguei um pouco de comida pra mim. Eu peguei uma sucata aqui também, porque aí eu vou fazer uma bússola. Ou melhor, uma bússola tá bom. Um desses também, porque a gente colocar aqui pra reforçar a ideia, pra dar uma ideia de mais seguro, pra reforçar, né? Vou pegar mais madeira e pôr na máquina, porque eu preciso fazer um negócio. Eu até esqueci o que era. Vixe, corre. Eu peguei comida. Lembrei. Por que aqui? Então, gente, eu tô aqui fazendo tudo e apareceu o sapo, eu tinha esquecido de falar. Se eu quiser a chave, mas isso é difícil demais pra mim. Eu nem sei onde estão essas chaves. É melhor eu ir atrás de madeira ou ferro, não lembro. Nem sei o que eu queria mais. Madeira. Madeira, e agora eu ponho aqui. Agora eu vou botar bem aqui as madeiras e colocar e fazer o mapa. Porque o mapa vai me ajudar demais o mapa. Eu não posso tomar dano. A fome tira vidas. Se você come carne crua, vai te dar fome. Então qualquer uma nele já era. Dessa vez eu vou pegar essa madeira, porque tem bastante. Eu só vou poder usar a minha fogueira quando for dia 6. Então vai demorar um pouquinho. Enquanto isso, eu tô com fome. Olha uma carne crua. Eu esqueci disso. É impossível. Esse desafio é muito difícil. Se você quer participar, tenta fazer a mesma coisa que eu. Então é isso. Tchau. Se você quer jogar qualquer jogo comigo, é só você ir no meu nick aqui. Samito Pereira. Assim, esse daqui. Então é isso. Tchau.